E aí, galerinha, hoje vamos aprender como consertar tanquinho Arnold de planetária. Esse tanquinho ele faz o barulho, mas não gira o batedor. Vamos alimentar ele. Deu para perceber que o eixo não está girando. Nós vamos desmontar usando chave 1 quarto e Phillips na lateral. Aqui dá para perceber que o planetário não está ruim, está girando normal, a engrenagem 74 dentes também está girando normal. Esse pião do motor está relaxado, dá para observar. Agora nós vamos tirar o pião. Vamos lixar o eixo do motor, passar a trava química e colocar outro pião novo. Nós vamos passar a trava química e o pião ficar mais firme no eixo. Vamos colocar o pião novo. Voltar com a roda de pressão, presilha. Agora vamos lubrificar o planetário e essa polia. Estou usando graxa para lubrificar o planetário.
Agora vamos montar. Na hora de colocar o cubo eixo, não esquecer dessa peça, fica em cima do planetário. Agora vamos alimentar ele novamente, para ver se ele vai girar o eixo. Prontinho, galera. Já está girando o eixo com a troca do pião do motor. Mas aqui já vamos aproveitar que está desmontado. E trocar o carvão também, porque ele está baixo. A diferença do tamanho de novo, pelo já está gasto. Agora vamos ligar novamente. Beleza, galera. Aí quem gostou do vídeo, dá um joinha. E se for de interesse, se inscreve no canal. Fique com Deus. Todo mundo.